Ayrton se preocupa com o estilo da prova do líder e comenta sobre Ana Clara. Ayrton, Jéssica e Breno conversam no sofá do deck. Tomara que não seja nada de correr, de equilíbrio, porque Ana Clara. Mas eu não posso subestimar, fala o patriarca da família Lima. A personal trainer concorda com a última frase do brother.